tudo bem com vocês? Estou com muita, muita saudade de vocês. E eu não estou esquecendo de vocês nunca. E agora eu inventei uma receita muito legal, muito divertida para vocês fazerem com os papais, com as mamães, com quem estiver cuidando de vocês, tá bom? Vamos lá. Nossa receita vai ser a massinha de modelar, aquela que a gente brinca lá na nossa sala de aula, tá bom? Iremos usar 2 xícaras de farinha de trigo, aquela farinha que a mamãe e o papai usam para fazer o nosso bolinho. Iremos também usar 1/2 xícara de sal. Que delícia! E também 1 xícara de água. A receita está na nossa agenda Edu. Olha, que gostoso! E 1 xícara, desculpe, 1 colher de óleo. Agora, nós vamos para as cores. Que cor que vocês têm em casa? Azul, verde, qualquer cor. Eu tenho aqui a vermelha. Vamos colocar a nossa tinta vermelha. Vamos lá. Coloquei toda a minha tinta vermelhinha. Vocês podem usar o corante. Qual tinta vocês tiverem em casa, tá bom? 1 colher. Mamãe e papai, é pra deixar eles mexerem, hein? 1 colher. E a gente vai mexer. Vem cá, mãe. E a minha mãe é a minha ajudante, tá vendo? Ela tá me ajudando a gravar o nosso vídeo. E aí a gente vai mexer bastante, bastante. Vamos colocar as mãozinhas, trabalhando a psicomotricidade, as cores, tá bom? O tato. E aí a gente vai mexer bastante. Olha que legal que tá ficando. Ó, a minha massinha vai ser rosa. Que o vermelho mais clarinho fica a cor rosa. Não é bem legal? Agora é só vocês brincarem. Vocês podem fazer uma bolinha. Olha, uma bolinha, a cobrinha. Igual nós fazemos na nossa sala de aula. Até breve, amiguinhos. Tchau, tchau.